nosso encontro semanal 972 que se inicia. E hoje vocês vão ver, Dr. Michel Temer é homenageado pela Bigraf em almoço no Sheraton WTC em São Paulo. O show de Mônica Kalil no Bar do Val. O Arraiá da Recreativa. O lançamento da campanha Bombeiro Sangue Bom no Ribeirão Shopping. As decorações da Galeria das Flores. E o Arraiá Nordestino das escolas Queiroz Brunelli e Primeiros Passos. Aniversariantes da semana. Dia 9, doutora Cláudia Ticonelli Sawaia. Dia 9, Coraúce Neto. Dia 11, Zezé Vendramini. Dia 11, doutor Antônio Vitor Moraes Júnior. Dia 12, Wilson Vendramini. Dia 13, Dulce Benedini. Parabéns a todos. Música.